Olá pessoal, eu sou a Frost e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu irei experimentar a Coca-Cola do JYP. Ou a Coca-Cola do Stray Kids, ou a Coca-Cola do ITZY, ou a Coca-Cola do NMIX, chame como você quiser. Ou K-Wave, né, que é o nome original da Coca-Cola. Pra quem não sabe, pra quem tá desatualizado aí das notícias, a Coca-Cola recentemente lançou um novo sabor em parceria com esses três grupos da JYP. Inclusive, a marca convidou esses três grupos pra gravar um videoclipe pra divulgação. E aí, o JYP foi de penetra. Ninguém chamou ele. Mas ele quis ir porque ele é amostrado. E aí eu vou experimentar hoje, dar minha opinião sincera e honesta. Eu não tô sendo paga pra fazer essa divulgação. Bem que eu gostaria, né, Coca-Cola? Eu gostaria que vocês tivessem me chamado pra divulgar. Mas não chamaram? A gente divulga de graça, fazer o quê? Então, deixa o seu like no vídeo pelo menos, tá? Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E bora começar. Ó, no final do vídeo eu vou estar dizendo pra vocês onde que eu comprei e quanto que eu paguei, caso vocês se interessem em adquirir. Então fica aí até o final, tá bom? Só dando um spoiler pra vocês que eu não comprei ali no mercadinho da esquina, porque infelizmente aqui onde eu moro não vende essa Coca-Cola. Então eu comprei da internet, tá? Ó, temos aqui a caixinha, cobri aqui com papel pra não vazar o meu endereço. Não que alguém se importe de saber onde que eu moro. E aí a gente vai estar abrindo aqui, ó. Cuidado! Frágil. Espero que os correios tenham tido cuidado. Ó, abri a caixinha. Vem o quê? Mais papelão. Ó, eita. Plástico bolha. E lixo, né? Eles colocam lixo. Pra Coca não se machucar, né? Se cair no chão. Nossa, é uma latinha bem salsicha, né? Ela é grandinha. Ó. Estourar plástico bolha. É uma embalagem bonita. Eu particularmente gosto muito dessa combinação de cores. E aí, como vocês podem ver, na latinha tem escrito K-Wave, que é o nome dessa Coca-Cola. É sem açúcar, a quem possa interessar. E é um sabor de edição limitada. Aí aqui tá escrito, ó, qual o sabor? O sabor é Fruit Fantasy. Pelo que me falaram, o pessoal tá divulgando essa latinha da seguinte forma. Eles estão dizendo que pra cada pessoa é um sabor diferente, porque dizem que cada pessoa vai experimentar e vai sentir um gosto diferente. Então talvez isso signifique o Fruit Fantasy que tem escrito na embalagem. Ou seja, é o próprio chiclete do Willy Wonka. E você vai comendo e vai sentindo sabores diferentes. Sabor de feijão, sabor de arroz, sabor de torta de amor azul. Será que ele me deixa com a pele azulada também? Como eu acredito que essa Coca-Cola deve ser bem mais gostosa se ela tiver geladinha, eu vou deixar ela um tempo na geladeira, mas antes, venham cá. Bom, coloquei aqui a webcam do meu notebook para gravar, porque agora eu vou precisar da câmera do meu celular. Porque aqui, galera, na embalagem, a gente tem um QR Code que parece que tem uns jogos, uma coisa assim. Se você abre esse QR Code, você vai parar no mundo do JYP. Uau! Ó, a gente tem aqui, ó, o site. Quais jogos será que eles têm? Será que eles têm o jogo do... Case-se com Bang-chan? Ó, se joga num vídeo de música de K-pop, literalmente. Literalmente? Você tem certeza que é literalmente? Eu acho que você poderia dizer, ao invés de literalmente, talvez... virtualmente. É, eu tô sendo muito chata, né? Continuando. Já imaginou como seria participar de um vídeo de música com três grupos idolatrados do JYP Entertainment? Do JYP Entertainment? Não seria da JYP Entertainment? Porque se você fala do JYP, você está se referindo ao homem JYP. Agora, se você coloca Entertainment no final, você está se referindo à empresa. Então, se é uma empresa, seria da JYP. É, eu tô sendo muito chata, né? Vamos começar. Mas antes eu vou colocar a Coca na geladeira, tá? Já volto. Voltei. Agora, se jogue. Confirme sua data de nascimento. Nossa... vou ter que voltar lá para 1997. Ó, 16 de julho de 1997, defini. Eita, tem que confirmar se você é maior de idade. Será que tem alguns jogos para adultos? Eita, começou. Criar vídeo? Tenho que criar um vídeo? Como assim? Escolha seu grupo de idols. Vou escolher, obviamente, Stray Kids, né? Acho que não é muito segredo. Anhô! Yes. Ok. Ai, que susto. Ai, o Bang-chan tá falando comigo, eu tô nervosa. Let's go. Espero que você tenha me achado bonita. Ai, que horror.
Ai, que boneco feio, eu não gostei não. É que meu cabelo tá preso, meu cabelo não é assim não. Eu vou editar isso. Achei feio, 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 feio. Vou pôr um cabelo preso. É isso, era pra ser esse cabelo. Os olhos. É, eu tenho olhos dessa cor mesmo. Nariz. Eu sei lá como é que é meu nariz, vou confiar que meu nariz é assim. A minha boca, vou confiar também. Sobrancelha? É, minha sobrancelha é grossa. Acessórios de cabeça. Tem várias coisas, vários estilos. Vou usar nada não. Odiei esse óculos, meu Deus, que ódio. Peraí, qual é o estilo do meu óculos? Meu óculos é... pode ser esse. Só que meu óculos não é grosso, não é armação grossa não. Feito, pronto, vai ser esse. Amei. Ok. Meu nome é Frost. Você não sabe meu nome, Bang-chan? Meu Deus, esse é o avatar do Bang-chan. Ah, é pra cantar? É. Meu Deus, não sei cantar, não. Bang-chan, não sei cantar. Eu vou tentar o meu melhor. Jump, jumping. Me could be like magic. Que humilhação. E por que vocês mudaram a cor do meu cabelo? Meu cabelo não era dessa cor, não. Vamos ouvir, ó, a voz dos anjos. Jump, jumping, you could be the man. Boatos que o Bang-chan se apaixonou pela minha bela voz. Amei! Uau! Charis! Vamos, próxima etapa. Ah, se mova para capturar as batidas musicais e coleque os stickers para preparar seu videoclipe. Ah, é tipo um Guitar Hero? Esse já achei mais legal, mais divertido. Maluco? JYP, canta devagar aí, seu safado. Tô perdendo tudo, me perdoe. Eu fui horrível, né? Pode falar. Seu fan-kit. Ó, eu lancei um CD. Viu, galera? Isso é a prova de que você não precisa saber cantar pra lançar um CD. Assisti meu videoclipe. Eu tenho um videoclipe? Vamos assistir. Escute já a sua voz e veja o nome e rosto do seu avatar no videoclipe. Caraca, mas eu vou ter que assistir o videoclipe inteiro. Qual é a parte que eu apareço? Ah, eles colocaram o meu nome Frost, agora que eu percebi. Obrigada pela homenagem. Que palhaçada é? Ó, oh, eu aparecendo. Parece nada comigo, mas tá tudo bem. Ó, oh, eu de novo. Gostei, gostei. Eu fiz uma pontinha, né? Uma figuração, uma coisa. A gente começa assim, a gente começa aos poucos. Depois a gente pega mais linhas na música, depois a gente fica no centro, na coreografia. É assim, a gente começa por baixo. Ó, oh, aí tem várias coisas aqui. Stickers. Pode baixar o sticker. Aí tem wallpapers. Vários papéis de parede. Tem de todos os integrantes. Tem do JYP. Então, ó, se você quiser colocar um papel de parede com o JYP, fique à vontade. Tem também fotos de perfil. Quer participar novamente? Não, obrigada, tá ótimo. Coca gelada, agora é hora da verdade. Vamos experimentar. Ó, eu tô muito curiosa pra saber qual é a cor do líquido. É, eu imagino que é alguma dessas cores da latinha. Bora ver? Ah... tá. É coca, né? Então tinha que ser preto. E aí, será que tem gosto de torta de amor azul? Bora ver. Parece uma coca normal. Uai! Isso aqui é coca, tem gosto de coca. Você tá falando sério? É porque assim, a gente tem que considerar que a minha opinião sobre o sabor dessa coca não vale muito, já que eu não costumo tomar Coca-Cola, eu não costumo tomar refrigerante. Então eu não tenho muita experiência com o sabor da Coca-Cola. Mas pra mim esse é o sabor normal da coca. Ah, eu tô um pouco triste. Eu esperava um sabor de fruit fantasy, umas frutas da fantasia. Sei lá, eu achei que quando eu tomasse isso eu ia ser teletransportada pro videoclipe deles e ia começar a dançar. Drop. Drop it. Como eles estavam fazendo a propaganda dizendo que cada pessoa sente um sabor diferente, o sabor que eu senti foi de Coca-Cola. Coca-Cola normal. Talvez se você experimentar, você sinta um sabor de torta de amor azul, frutas da fantasia, Bang-chan. Que?
Eu vou ver se tem Coca-Cola tradicional aqui em casa pra eu fazer um comparativo. Galera, não tem não. Eu vou dar pro meu irmão experimentar porque ele tem mais experiência com Coca-Cola do que eu. E aí eu vou perguntar qual o sabor que ele acha que tem. Galera, ele falou que tem gosto de tutti-frutti. Eu tô chocada, eu tô começando a acreditar na teoria de que cada pessoa sente um sabor diferente. Eu vou guardar esse restinho que sobrou e eu vou dar pra minha mãe e pra minha irmã experimentarem, que daqui de casa elas são as duas pessoas que mais entendem de Coca-Cola. Elas tomam Coca-Cola praticamente todo dia, então com certeza a opinião delas vai ter bem mais peso do que a minha. E aí, como elas só chegam em casa mais tarde, eu vou colocar aí um insert no vídeo sobre qual sabor elas acharam que essa Coca-Cola tem. Uma pequena pausa no vídeo para dizer o que minha mãe e a minha irmã acharam. Bom, primeiro eu ofereci para minha mãe e ela recusou porque disse que tá de dieta. Depois eu ofereci para minha irmã e ela disse que tinha gosto de baunilha. Aí depois que ela leu o sabor que estava escrito na lata, ela provou de novo e falou que na verdade tinha o gosto de alguma fruta. Segundo ela, talvez maçã verde. Com isso, minha mãe ficou curiosa para experimentar, então ela provou uma gota do refri e falou que na verdade tem gosto de guaraná. Conclusão. Não temos conclusão. Agora vamos lá à informação que eu acredito que muitos de vocês querem saber, que é onde que eu comprei e quanto custou, né? Mas antes, não esquece de deixar o seu like no vídeo e também se inscrever no canal pra você não perder mais nenhum vídeo que eu postar por aqui, ok? Então, como eu falei pra vocês, infelizmente aqui onde eu moro não tem essa Coca-Cola, por isso a única alternativa que eu tinha era comprar pela internet, e aí eu comprei pela Shopee. Shopee, Não estou sendo paga pra fazer propaganda pra Shopee, mas bem que eu gostaria, tá? Então você encontra essa Coca-Cola aqui na Shopee, caso na sua cidade não tenha, e ela custou 10 reais. E aí, galera, eu quero dizer que se você for novo aqui no canal, a gente também tem um vídeo experimentando o Oreo do Blackpink, tá? Eu vou deixar o link desse vídeo aqui na descrição pra você conferir. E se tem mais alguma coisinha de K-pop, alguma comidinha ou algum item de K-pop que você quer que eu teste, que eu experimente aqui no canal, comenta aí embaixo que quem sabe eu não trago aqui no futuro, né? Então, muito obrigada por terem assistido e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau! Jump, jump in. Me cool, baby.